Pessoal, essa é para você que está assistindo a sua TV por assinatura, ou até mesmo aquela TV comum, com essa resolução de imagem que vocês estão vendo aí. Mesmo aqueles chuviscos que a gente detesta, ou essas falhas que vira e mexe aparece aí, né? E a gente odeia. Chega de sofrer e vem para Claro HDTV. Essa é a melhor solução para você. Imagem maravilhosa, nítida, alta resolução. A nossa tecnologia, pessoal, é maravilhosa, é incomparável. A Claro HDTV tem a melhor programação e conteúdo para você na sua casa, com variedades de filmes, séries, tem até aquele esporte que você aí, o comandante da casa, adora assistir, não é verdade? Baixinhos tem conteúdo, tem desenhos educativos, desenhos de entretenimento, pessoal. É pensando em você e na sua família que a Claro tem todo um jeitinho especial de ter todo o conteúdo para você, dentro e fora da sua casa. Então contrate agora mesmo a sua TV por assinatura, com alta definição de imagem. É só na Claro!